Cara, 1K, velho. Batemos 1K, mano. É isso mesmo, produção? É. Caramba, velho. Muita gente, velho. Aí você vai falar pra mim. Ah, Rodrigo, mas 1K é pouca gente ainda pro seu canal. Meu irmão, você já brigou com 3 caras, já? Não é muita gente? 3 caras já é muita gente já pra você brigar, não é? Imagina você brigando com 1000, velho. Eita porra! É verdade. Entendeu? Mano, é muita gente, cara. Entendeu? Galera, queria agradecer de coração mesmo. Obrigado, chegamos 1K. Meu, né? Nem tô acreditando, cara. Sabe, a galera falou desde o começo pra mim. Muitas pessoas aí, né, que não botaram muita fé. Mas fui, persisti, tô aqui. E eu sou a prova disso, meu. Não desista. Não desista, velho. Se eu cheguei aqui com o meu K, você consegue chegar também. Lógico, eu quero almejar meus 5K, meus 10K, depois 50 e 100K, né? Minha primeira plaquinha no YouTube. Eu quero isso. Ela vai estar ali, ó. Ela vai ficar ali, cara. Ninguém bota fé em mim, mas vai chegar um dia que ela vai chegar e vai ficar ali. Entendeu? De coração mesmo, né? Todos os inscritos, a galera aí que já me acompanha, né? Que veio pelo GTA, que veio por live, etc. Amigos também. Muito obrigado de coração. Eu não tenho palavras pra descrever, cara. E assim, velho, uma das inspirações minhas, né, pra eu ter começado esse canal, pra eu ter focado nisso, é ele, cara. O grande, o mito, velho. Games Edu, velho. Você é o cara, mano. Você que me inspirou. Inclusive, eu vou fazer até uma homenagem pra você. Quer ver, mano? Pera aí, vou fazer um brinde aqui. Olha aqui. Ah, moleque! Olha só, pera aí. Essa aqui, ó, vai pra você, velho. Ó. Aprendi com o melhor, cara. Se liga. Primeiramente, dá uma lambida. Que delícia! Games Edu, essa é pra você, irmão. Muito obrigado por ter inspirado. Você é o meu maior ídolo, cara. Eu sou seu maior fã. E, velho, um brinde pra todo mundo aí, ó. Eu quero, vai. Tá no não grosso. Que delícia, cara, mano. Danonão aqui, gostoso. E eu não tenho palavras pra descrever, mano. Entendeu? Porra, velho, pera aí, só um pouquinho. Delícia, cara. Bom demais, velho. Danonão grosso aí. E sim, cara, sou muito fã do Games Edu, né? Meu canal, quando eu comecei aqui no YouTube, eu me inspirei nele. Porque, meu, o cara é um ícone, velho. Humilde sempre, sempre me responde, né? No Facebook, sempre responde os fãs, um cara humilde. E é isso daí. Games Edu, eu não sei se um dia você vai ver esse vídeo ou não, mas eu queria deixar aqui pra você, cara, que você é uma figura muito importante aqui no YouTube. Você inspira muitas pessoas, alegra muitas pessoas também, tá? Na plataforma. E eu desejo sucesso pra você, cara. E é que, sinceramente, do seu fã, né? Meu, eu quero chegar ao meu canal, quero chegar ao meu 100K, assim como você chegou. Quem sabe um dia, né? Mas eu não vou desistir do meu sonho. E obrigado, cara. Você sempre foi a maior inspiração minha pra eu ter chegado aonde eu cheguei. Beleza, cara? Então, tamo junto aí. E, novamente, galera, tô... Cara, eu não tenho palavra pra descrever, velho. Entendeu? E agora eu vou ter que, ó... Vai ter que cortar o cabelo, mano. Já manda aí nos comentários que corte que vocês querem que eu lance, mano. Tem vários aí já. Me siga também nas redes sociais, no Instagram. É Diegueira Games, tá aqui aparecendo. Também tem o Facebook, a página do Facebook também, Diegueira Games. Me siga lá. E a galera que veio pelo GTA, vai sair sim um sorteio, né, do GTA aí pra PS4. A conta premium tá já upada. Então a galera aí que é inscrito, né, eu tô bolando aí um método pra ver como é que eu vou fazer esse sorteio. Se vai ser pelo Instagram, se vai ser no YouTube, como é que vai ser. Mas vai ter umas regrinhas aí, né, então me acompanha nas redes sociais que eu vou estar postando, tá, as regras tudo certinho pra esse sorteio aí. Só tem o canal a crescer aí, trazer mais conteúdo pra vocês. Tô investindo em conteúdo aí, comprei já uma plaquinha, né, já comprei uma outra webcam. Então vai chegar uma webcam melhor. Daqui a pouco eu quero comprar um microfone melhor, vestir também no setup. E essas coisas aí aos poucos vai indo, né? Então assim, é o que eu deixo aqui pra galera que tá começando agora. Não desista, tá? Eu cheguei aqui e você também consegue chegar também. Foco, persistência, né? Seja teimoso que você chega lá. E tamo junto, beleza? Valeu, 1K! Every breath that you have taken has led you to this moment.
every drop of blood and tear, all of it has led to where you stand. Right!